De número 5. São os processos 48.500, 5884, 2010-64, 14.49, 2012-22. Homologação do resultado da terceira revisão tarifária periódica da DME Distribuição S.A. a vigorar a partir de 28 de outubro de 2012 e estabelecimento dos limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente à interrupção por unidade consumidora, o DEC, e de frequência equivalente à interrupção por unidade consumidora, o FEC, dos conjuntos da referida concessionária para o período de 2013 a 2016. Diretor relator, Dr. Romeu Donizete Rufino. Então, o contrato de concessão no 4999, que regula a exploração de serviços públicos de distribuição de energia elétrica na área de concessão do DMED, Departamento Municipal de Energia e Distribuição, define a data de 28 de outubro de 2011 para a realização de sua terceira revisão tarifária. Metodologia foram aprovada e consta do PRORET. Também foram discutidos e está sendo definido os limites de DEC-FEC. Devido à extensão das discussões relativas à metodologia para o terceiro ciclo, sabemos que isso foi estendido um pouco mais e não foi possível colocar, definir a revisão tarifária em tempo também da Poços de Caldas, que tem o seu aniversário em 28 de outubro de 2011. A variação de receita decorrente da diferença entre as tarifas efetivamente aplicadas no período de vigência da revisão tarifária e as definidas na homologação dos resultados definitivos, que vamos apreciar agora, aplicada sobre o mercado de referência do reajuste tarifário seguinte, será considerada como componente financeiro nos reajustes seguintes, sendo, portanto, a postergação da revisão tarifária neutra para a concessionária e o consumidor. Quer dizer, neutra no sentido que os impactos serão mitigados nos próximos reajustes tarifários. Nesse contexto, a diretoria da ANEEL decidiu realizar audiência pública, foi no período 19 de julho a 24 de agosto de 2012. A sessão presencial foi realizada em Poços de Caldas, no dia 24 de agosto. Usada a audiência pública, a SRD emitiu nota técnica com os limites dos indicadores de DEC-FEC e também a SRE emitiu nota técnica com a proposta de revisão tarifária da concessionária. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Conforme detalhado na nota técnica da SRE, a revisão tarifária da distribuidora conduziria a um efeito tarifário médio para os consumidores cativos da distribuidora de 18,34% na data do aniversário. E aqui é um impacto diferenciado e ao longo do voto eu vou explicar por quê. O reposicionamento tarifário calculado foi de 9,70%, né, o efeito o reposicionamento econômico. A esse reposicionamento foi adicionados financeiros, que corresponde a 3,96%, foram também subtraídos os componentes financeiros incluídos no reajuste tarifário anterior, correspondente a menos 4,68%. Esse é um dos motivos do índice ser tão alto, porque entra um financeiro positivo no ano e sai um negativo do ano anterior. Então, tem um efeito contrário. Essa movimentação aí, então, está demonstrada, que leva ao 18,34%, é o efeito percebido. Na tabela 1, mostra aí o impacto nas diversas classes, quer dizer, o alta, o A4, 17,82%, o subterrâneo, 27,48%, é o que tem o maior impacto, e o baixa tensão tem um impacto aí demonstrado. O menor é o baixa tensão residencial e baixa renda. Os outros, pelas razões também como outros processos, que aquele realinhamento da tarifa, foi um pouco mais alto. Então, aí no item 13 explica exatamente isso, não vou ler. Aí na tabela 2 mostra a questão do realinhamento das demais classes, iluminação pública e rural, que tem aquela trajetória para chegar àquele correlação com a residencial. No caso do rural, 70%, então está sendo dado um passo intermediário eliminando parte dessa diferença, indo para 57,90%. A mesma coisa para a iluminação pública, que
devemos chegar a 55% da tarifa residencial, estamos indo a 47,24%, e por último, iluminação pública B4B, que é 60%, e estamos chegando a 52%. Tem todo aquele comentário que esse alinhamento está sendo feito gradativamente para não ter um grande impacto de uma vez só. Aí no item 15, tem aquela tabela que decompõe o valor do IRT aqui, que é mais ilustrativo. Então dá para notar que tem um impacto grande a questão da parcela A, positiva, o principal dele é o conjunto dos encargos, 407 aí na coluna impacto na revisão tarifária. E desses itens aí que compõem o rol dos encargos, o que mais é mais relevante é a RGR. Aqui só relembrando que o processo tarifário tem referência de 2011 e como a concessionária mudou o seu aniversário, ela era em meados do ano, passou para outubro, então aqui estamos falando de um período maior do que 12 meses. Esse é um dos motivos que o impacto é muito grande. Quer dizer, na verdade, estamos tratando aqui quase 18 meses do processo tarifário, porque como a revisão foi deslocada para frente, ela ficou sem movimento tarifário, sem reajuste e revisão por um período mais longo. E aí, como a empresa tem uma data de aniversário em outubro, então a RGR, que tinha a expectativa do termo da cobrança 2010, só foi incluído um período muito curto. Agora, como foi recomposto aquele valor, ainda cobrado o período subsequente, é por isso que a RGR tem um impacto tão grande. No caso, 2,61. A CCC, estamos falando de 2011, então ela ainda não é beneficiada com aquela redução do custo unitário que se verificou em 2012, né, no IRT isso será verificado. E os outros encargos que têm também alguma variação que leva o patamar para esse 4,07. No caso de transmissão, não teve também um impacto muito diferente das demais, não merece aqui muitos comentários. No caso de compra de energia, houve uma movimentação grande entre os diversos tipos de contrato, mas no global houve uma redução de 0,27%. Quer dizer, na verdade, não teve impacto praticamente nenhum. Ele aumentou de Itaipu, porque houve uma revisão de cotas em 2011, ela recebeu mais energia de Itaipu, e parte da geração própria, na verdade, migrou para o contrato bilateral, porque é a sistemática de contratação, esse contrato bilateral que fecha o mercado dela. Então, tem aqui uma movimentação entre as contas, mas no geral não tem muito impacto. No caso da parcela B, essa é a principal mexida no processo de revisão, então ela tem aqui um valor positivo de quase 5%, 5 pontos percentuais, que em grande medida os custos operacionais, que cresceram mesmo, isso vai ser comentado. A parte da remuneração, essa aqui foi um comportamento também diferenciado em relação às outras distribuidoras, que apesar da redução do OC para o terceiro ciclo, a concessionária passou a pagar imposto de renda e contribuição social sobre o lucro. Então o OC dela, que era um OC sem impostos, passou a ser o OC com imposto no terceiro ciclo. Por isso que a remuneração foi tão positiva. Os outros dois itens mais à frente vai ser comentado. Aí tem os financeiros que estão sendo incluídos nesse período, 3,96, já comentei anteriormente, e o do ano anterior que está saindo, que é negativo em 4,68, por isso que ele tem esse efeito contrário, né? Bem, a parcela A, já comentei a questão da RGR. Bem, a compra de energia também eu já comentei, posso passar direto o item 18. Aí o item da tabela 4, né, tem aí a composição dos diversos, da compra, do mix de compra da energia. Dá para verificar que no contrato bilateral houve um aumento, né, na quantidade de energia de 167 mil megawatt-hora para 178, um crescimento de quase 7%. E o preço cresceu um pouco também, 4,96. Itaipu também teve um crescimento do volume da energia, das cotas, e
em 16,28%, e também o preço subiu, porque naquele período o dólar teve uma variação positiva. E a geração própria, como já comentado, ela reduziu, porque na revisão pega-se uma janela mais ampla da referência da geração própria do que o reajuste. O reajuste pega só um ano, a revisão pega o período da revisão. E aí tem o efeito final, que já comentado. Bem, com relação à parcela B, tem toda a questão que eu já comentei. Eu vou ler, que essa é relevante. Do que tange a parcela B, a percepção de elevação se deve ao aumento da receita requerida, mas também da redução da receita verificada, ou seja, a parcela B, considerada nas tarifas, não cresceu proporcionalmente ao crescimento do mercado. No ano que antecede a revisão, por exemplo, a migração de um grande consumidor especial fez com que a receita da parcela B da distribuidora fosse menor. Como na revisão são definidas novas tarifas, é natural que haja uma elevação para compensar tais efeitos. Assim, enquanto a combinação de crescimento de mercado com o IGPM menos o fator X sinalizaria para um crescimento da parcela B na ordem de 21,3% ao longo do segundo ciclo tarifário, a parcela B cresceu somente 16,4%, não é tão somente. Logo, a mudança na estrutura do mercado resultaram numa redução de 4,9% da parcela B ao longo do ciclo. Nesse contexto, o aumento da receita requerida se deve principalmente aos efeitos do aumento da taxa de remuneração regulatória e do efeito conjunto da atualização da produtividade que a concessionária teve com relação aos custos operacionais e do aumento dos custos com anuidades. Cabe destacar que a taxa de remuneração regulatória de 11,36% antes dos impostos representa aumento de 14% em relação à taxa considerada na revisão tarifária anterior, de 9,95%. Uma vez que a concessionária passou a recolher, como eu já comentei, o imposto sobre a renda e contribuição social sobre lucro líquido. Essa foi a razão do crescimento do WOC. Entre os itens que compõem os custos da parcela B, destaca-se a remuneração em forma de anuidade dos investimentos de curto período de recuperação, tais como sistema de informática, veículo, além da data de além de toda a infraestrutura de edifício de uso administrativo. Tal remuneração é diretamente proporcional ao valor do ativo mobilizado em serviço, avaliado do WOC conforme PRORET e tal. Assim, em razão do aumento do ativo mobilizado em serviço, segundo para o terceiro ciclo, em aproximadamente 44%, então houve um aumento muito significativo, e do já mencionado incremento do WOC, de 14%, pela razão já comentada, o custo com anuidade empata as tarifas em 1,27%. Finalmente, o crescimento dos custos operacionais decorre principalmente da atualização do referencial de preço, como o último reajuste do Departamento Municipal ocorreu em junho de 2010, aquilo que eu já comentei, quer dizer, o aniversário dela era em junho, né, e aqui nós estamos processando a revisão com competência de outubro, há uma variação significativa dos índices de preço. Outro efeito considerável foi já mencionada a redução da receita verificada, que fez com que o crescimento dos produtos, redes, consumidores e mercado seja maior que a variação de parcela B, decorrente do crescimento do mercado e da alteração na estrutura desse mercado. No sentido oposto, os ganhos de produtividade contribuem para a redução dos custos operacionais. O gráfico a seguir ilustra a situação. Aí o gráfico ilustra exatamente isso que eu comentei. Depois, na sequência, vem aqueles gráficos que mostram como o preço final da energia é distribuído na primeira parte, no primeiro gráfico sem os tributos e na segunda com os tributos. Os componentes financeiros, aí tem um gráfico, um quadro, a tabela 5, né, que mostra
os componentes financeiros de um e outro ano, que de alguma forma explica aquela diferença entre os financeiros do ano que está entrando e o que está saindo referente ao período anterior. Então, de acordo com a resolução 77, os consumidores que adquiram energia de fontes incentivadas têm descontos concedidos na TUSD de 50% a 100%. Como na área de concessão do departamento houve migração de um grande consumidor para esse regime, há que ser apurado um componente financeiro que neutralize esse efeito para a distribuidora. Em relação à CVA, saldo a compensar, esta foi impactada pela prorrogação das tarifas do departamento de junho para outubro de 2011, que eu já falei, a mudança do aniversário, pois o reajuste tarifário de junho de 2010 contemplava como componente financeiro o valor negativo de CVA em processamento, o qual seria devolvido nos 12 meses seguintes. Com a prorrogação das tarifas, o valor devolvido aos consumidores foi maior, resultando num financeiro de pouco mais de R$1 milhão, com impacto nas tarifas de 1,38. Ou seja, permaneceu nas tarifas por mais tempo, depois o acerto teve que ser maior. Quanto ao impacto da CVA em processamento, de 1,17%, a tabela a seguir apresenta um detalhamento do valor apurado. Então, aí tem a composição desse valor. Com relação ao fator X, sabemos que no momento da revisão define os componentes do X, o PD e o T. No caso do PD, o componente PD, né, o produtividade, foi de 1,02%, foi o apurado para a concessionária. No caso do T, pelas razões já comentadas anteriormente, foi de zero. Assim, o fator X acumulado, os dois componentes, PD e T, soma 1,02, que será o aplicado nos próximos reajustes e, como sabemos, o componente Q será calculado em cada IRT. Quer dizer, efeito da revisão tarifária nos reajustes subsequentes. Embora processada em atraso, a revisão tarifária tem vigência desde a data prevista no contrato de concessão, no caso 28/10/2011. Com o objetivo de tornar neutro para o distribuidor e consumidores, a postergação da revisão tarifária será apurado um componente financeiro a partir da diferença entre as tarifas prorrogadas, que foram na prática praticadas, e aquelas definidas na revisão tarifária, que ora deliberamos. Então, esse valor vezes o mercado de referência de reajuste tarifário de 2012. O cálculo do componente financeiro deve se dar a partir das tarifas do anexo 1, ou seja, considerando tanto os itens econômicos da receita quanto os componentes financeiros. Como os efeitos da revisão tarifária não são uniformes, ou seja, variam de acordo com a modalidade tarifária em que o consumidor é enquadrado, sugere-se que a bolha financeira, ou seja, essa diferença, também seja calculada por modalidade tarifária e subgrupo, tornando o ajuste mais preciso. Outra questão relevante que se coloca é que o componente financeiro deve ser compensado nas tarifas finais dos consumidores. A consideração de todo o componente financeiro em um único ano pode trazer elevado aumento tarifário. No ano seguinte, a tarifa de tal oscila, né, com a retirada desse financeiro. O efeito seria uma tarifa com fortes oscilações, o que distorce a percepção dos consumidores quanto ao preço real do serviço de energia elétrica, prejudicando a previsibilidade quanto a despesas com energia elétrica do consumidor, né. A fim de evitar tal efeito, a sugestão da SRE é que o valor financeiro seja considerado de forma progressiva nos reajustes subsequentes, de forma a amortecer o montante financeiro positivo nos reajustes tarifários. É o que já fizemos para outras distribuidoras, e a própria concessionária já nos adiantou que pretende também solicitar um diferimento, diluir esse impacto para não causar uma grande oscilação na tarifa.
como eu disse, na revisão esse efeito não será percebido, porque quem vai alterar a tarifa mesmo é o processo de reajuste tarifário, que será deliberado em numa próxima reunião. Com relação ao limite DEC-FEC, também ele percorreu toda aquela trajetória de fazer uma proposta, ouvir as contribuições da concessionária, foi debatido no âmbito da audiência pública e, finalmente, a área sugere essa trajetória que está demonstrada aí nos gráficos no item 40, mostra o DEC naquela forma tradicional, que está em barra, é o que ela vem apurando, o vermelho é a trajetória até então vigente, e o verde é o que se propõe para a trajetória no próximo ciclo tarifário, 2013 a 2016. Quer dizer, tem uma trajetória de uma queda discreta, porque ela já está num patamar bastante baixo. Dá para notar aí que ela está na faixa de 8 horas de DEC, ainda que esteja apurando um percentual mais baixo, mas a metodologia indica que essa trajetória tem que ser a queda mais discreta. Com relação ao FEC, também vem o gráfico parecido. Também no mesmo patamar que ela tem apurado, a trajetória aí mostra no período anterior que ela já teve um decréscimo importante e para o próximo período um comportamento similar ao DEC. Passo ao dispositivo. Exposto do que consta do processo, dos processos aí mencionados, voto pela emissão de resolução com o objetivo de homologar o resultado da terceira revisão tarifária periódica da DME Distribuição S.A., a vigorar a partir de 28 de outubro de 2012, na verdade é 28 de outubro de 2011 a revisão, tá? Que está errado, que representa um efeito tarifário médio para os consumidores de 18,34%, sendo composto pelo reposicionamento tarifário econômico de 9,7%, acrescido dos componentes financeiros de 3,96% e retirados menos 4,68% do ano anterior. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição, estabelecer os valores da taxa de fiscalização, aprovar o valor relativo à cota da CCC e estabelecer os limites dos indicadores de continuidade DEC e FEC para os anos 2013 a 2016. É o voto. Ok, em discussão? Só colocar aqui o valor aqui de 18,34% é um valor elevado, tem sua motivação, mas que para o efeito prático para o consumidor, nós vamos ter que aguardar a deliberação do reajuste tarifário, que deve estar se dando nas próximas sessões. Aí sim teremos um encaminhamento final que irá impactar o consumidor. E que no que diz respeito à qualidade do serviço prestado, a gente depende do gráfico que está abaixo do parágrafo 40, no que diz respeito ao DEC, a duração de interrupção, que mesmo a concessionária estando atendendo a sua meta regulatória, a gente observa uma deterioração do serviço de 2010 para 2011, 2010... O número apurado foi de 3,12 horas, 2011 passou para 4,09, e isso fica mais nítido quando avaliamos o FEC, a frequência de interrupção. Estão tentando chegar na nossa meta. E aí, de 2009, 2010, 2011, a gente vê uma evolução de 2,85 vezes, passou para 3,47 e 4,33. Nossa meta está sempre dando um estímulo de qualidade, mas mesmo assim é preciso avaliar o que está acontecendo e incentivar, intensificar os esforços aí para melhorar os indicadores de qualidade. Eu tinha exatamente esse questionamento quando eu estava fazendo aí, porque eu achei muito modesta essas nossas metas aí para os limites de DEC e FEC, ou seja, vinha, por exemplo, no segundo ciclo foi previsto desse de 11 para 8, agora a gente estabilizou em 8, por exemplo, no DEC, sendo que a empresa já pratica realmente isso, que é metade disso. No fundo, por isso que eu fiz aquela brincadeirinha, no fundo nós incentivando a ver se eles pioram um pouquinho para chegar na nossa meta. E está acontecendo isso já com o FEC, ela tá uma linha reta lá, talvez aqui, isso aqui significa que praticamente em 2 anos talvez vão estar conseguindo chegar aí nas nossas metas. Aí. Então, achei que foi muito ruim isso. A metodologia aponta exatamente esses valores, é isso mesmo? Achei que tem que mexer na nossa metodologia, que ela está um sentido muito ruim isso aí.
É isso mesmo. Agora, eu só queria reafirmar uma coisa que eu já tenho falado. Não é meta, é limite. Limite, isso. É. Porque senão fica realmente muito ruim. Não, é o limite mesmo. É o limite. Claro que a empresa pode relaxar com a qualidade, dado que ela fica dentro do limite. Mas, certamente, não é esse o princípio que deve nortear as ações de uma distribuidora que tenha preocupação com a qualidade, né? Eu acho que não é porque o limite está mais alto que ela vai descuidar da qualidade. Mas tem razão, isso também me incomoda, e não é só com essa daqui, né? Vocês devem se lembrar que, de fato, a metodologia, ela tem, né, a regra desde sempre, teve o sinal de uma progressiva melhoria, redução desses limites, né, para dar o sinal de melhoria da qualidade, mas a partir de um patamar, ela tem uma trajetória bem mais discreta, que é o caso aqui, né? Mas certamente, até pela quantidade pequena de conjunto que a empresa tem, né, e tende a ter uma uniformidade maior na área de concessão, diferente de uma grande distribuidora que pode ter conjuntos realmente diferentes, aqui em termos da realidade daria para ser um pouco mais forte essa queda aqui. Eu entendo e concordo com vocês. Agora, aqui realmente a metodologia aponta nessa forma aqui. Aí... Outra dúvida, se você descobriu aí porque que é que aumentou o montante de Itaipu aí, foi alguma revisão? Houve revisão de cota, sim, para 2011. E cresceu deles, então. Eu tinha, foi feita uma revisão, sim. Ok, então em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Dito isso, decidiu homologar o resultado da terceira revisão tarifária periódica da ME Distribuição, a vigorar a partir de 28 de outubro de 2012, que apresenta efeito tarifário médio para o consumidor de 18,34%, a partir de um reposicionamento tarifário econômico de 9,7%. Fixar a TUSD, a taxa de fiscalização, provar os valores das cotas de CCC e estabelecer também os indicadores de continuidade DECFEC para os anos 2013 a 2016.